Karatecas de Alto Garças participaram da Copa Delta e Amigos do Karatê 2023 em Rondonópolis no último final de semana. Na competição, o município teve atleta campeões e multicampeões. Eu agradeço todas as pessoas que gostaram de mim. Eu agradeço também o Sensei que me transformou em um karateca em segundo lugar. Eu agradeço a todos, todo esse karatê. É muito legal ser um karateca, é muito legal prever os movimentos, cuidar da nossa família, mas o importante de todos é que, no caso do nosso sensei, ele que trazer o eu em segundo lugar. Um dia eu vou virar um karateca tão legal que eu posso ser um faixa preta, igual o meu sensei. Alguns campeonatos são difíceis, mas se eu treinar muito eu consigo ganhar. Esse eu consegui ganhar porque eu treinei muito e foi um treino bem pesado. Os outros campeonatos, alguns eu perdi porque eu não treinei muito bem, os outros eu ganhei porque eu treinei muito bem. Esse campeonato, pra mim, foi o melhor, porque teve várias gente, teve torcida, teve vários campeões. E esse campeonato é o meu segundo campeonato lá de Rondonópolis. Foi muito gratificante, né? Já é a quarta Copa Delta aqui do Dojo. E nessa quarta Copa Delta eu pude estar aqui, né, ajudando os mais novos ali, os primeiros que foram. Eu pude estar competindo, né, ficando uma colocação boa, que para mim é o segundo lugar, é, né, uma colocação boa. Poder estar ajudando os meninos mais novos lá.